É uma das frases, né, muito interessantes e afirmativa, né? Se a tua igreja toda andar em santa união, então será bendito o nome de cristão. Assim o que pedis em nós se cumprirá, e todo o mundo inteiro a te conhecerá. É uma responsabilidade muito grande para nós, né? Muito grande essa responsabilidade que nós temos. Então, nós como igreja precisamos ser servos, precisamos ter essa concepção de que precisamos fazer o melhor para o nosso Deus. Que todo o mundo inteiro a ti conhecerá através da nossa mensagem que estamos aqui proclamando no dia a dia. Obrigado. Nós vamos passar agora aos nossos aniversariantes. Eu tenho aqui, deixa eu ver o que eu coloquei agora aqui. Vou procurar agora aqui, eu coloquei. Vai cair no tampão. Obrigado, pastor. No dia 4, Célia Maria Dias dos Santos. Não sei se encontra. No dia 6, Bom Juvenal Gomes da Silva. No dia 9, Júlio César Rodrigues de Paiva. Acredito que nenhum desses estão presentes hoje, né? Hoje é aniversário da Alessandra. Ela não está aí. É, aqui não está, mas ela está hoje. Aí? É aniversário hoje. É? Ela está presente. Não está. Então não tem nenhum presente hoje, né? Deus é aniversário, está presente hoje. Muito bem. Visitantes, nós temos pela primeira vez hoje? Também não temos. Bom. Então, para isso, nós vamos passar nossos avisos. Os irmãos que têm os seus avisos podem fazer nesse momento. Hoje não tem aviso nenhum. Bom, aqui não tem nada também, né? É milagre, eu tenho um aviso hoje. Entendeu? Mas eu tenho um aviso, né? Para fazer os irmãos. Então não vai passar aí, né? Nós hoje é o nosso grupo, o grupo Master, né? Aqui falou Brilhantina, não é Brilhantina. É o grupo Master. Não é Brilhantina, não. É o grupo Master. Ficou Master. Passou teu nome de Master, vai ficar Master. Então é Brilhantina, só não é Brilhantina. Não pega muito. Agora eu vou ver o grupo Brilhantina. Então vamos ver o grupo Master, fica mais bonito, né? Dona Marina, até brava quando a gente foi lá na Brilhantina. Grupo Master, viu? É igual tipo futebol. O pessoal não vão tipo, tem uma Brilhantina no caso do advogado. Então hoje nós temos o nosso ensaio hoje, tá bom? Após a escola bíblica dominical, né? Os irmãos que fazem parte do louvor, né? O irmão Roberto já está incorporando conosco também. Irmã Cidade, irmão Valdir, irmã Lili. O irmão Ezequiel está presente hoje, porque ele foi pregar em São Paulo, não vai poder estar presente, mas à noite ele estará conosco aqui então. Então, após a escola bíblica dominical, nós vamos passar as nossas músicas. E também, vamos esquecer, conversamos ontem aqui no coro da igreja. Às 17 horas, os irmãos fazem parte do coro, estejam aqui às 17 horas para a gente dar uma passadinha naquele hino que nós ensaiamos ontem. Né? Vamos esquecer disso aí. Então o irmão Júlio vai estar conosco aqui às 17 horas para nós passarmos a música, esse hino aí. Ok? Mas não vamos esquecer disso aí. De repente alguém esqueceu, dá umas algumas um aviso? Não? Oi? A Monicinha canta no louvor também? Então ela está também, né, com medo de cantar no louvor também. Pronto, tá bom? Muito bem. Então nós vamos cantar então agora o hino 469. E com isso estamos encerrando a nossa escola bíblica e indo para as nossas classes. Thank you.
Muito bem. Eu acabei de agora vindo. Júlio César Rodrigues de Paiva acabou de chegar, né? Ele fez aniversário, não é isso? Então vamos chamar ele à frente, né? Vamos orar para ele, né? E cantar o parabéns, né? Estamos encerrando, vamos cantar o parabéns para ele, que ele chegou aqui, né? Bom? Dispensado para a escola, para a classe agora, né? A escola pública.